Olá, meu nome é Marta, tenho 67 anos, e o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 1976, quando eu estava com os meus 6 meses de casamento. Durante toda a minha juventude, eu morei na fazenda dos meus pais, e quando me casei não foi diferente. Fui morar na fazenda do meu marido, que ficava a cerca de 7 quilômetros da fazenda de meus pais. Meu marido, que se chama Antônio, era um pescador apaixonado e sempre que podia, dedicava suas horas à margem do rio, buscando uma captura perfeita. Em uma certa noite, em que meu marido estava por esses matos fazendo sua pescaria, um uivo distante de um lobo ecoou pelas árvores. Eu, preocupada, senti que algo estava errado. Esperei ansiosamente pelo retorno do Antônio, mas as horas se passaram e ele não apareceu. Preocupada, decidi sair à procura do meu marido. À medida que eu me aproximava da margem do rio, uma sensação de quietude cresceu dentro de mim. Foi então que eu avistei algo que me fez gelar os ossos. Na penumbra da floresta, vi uma figura alta e escura, contornada pela luz da lua cheia. Quando eu vi aquilo, eu não tinha dúvidas. Se tratava de um lobisomem, com olhos amarelos faiscando. Estava parado próximo ao local onde o Antônio costumava pescar. Eu, tomada pelo medo, mas impulsionada pelo amor e pela coragem, decidi enfrentar o desconhecido para salvar o meu marido. Eu adentrei na floresta, seguindo o rastro de pegadas na terra úmida, e cada passo que eu dava aumentava a pulsação em meu coração. Mas eu não desistiria. A lua cheia iluminava meu caminho, enquanto eu embrenhava mais fundo na densidade das árvores. Enquanto isso, Antônio estava cercado pela escuridão na beira do rio, inconsciente do perigo que se aproximava. O lobisomem, sedento por sangue, o observava com olhos famintos. Eu, já cada vez mais próxima, sentia a urgência de agir. Ele estava em uma espécie de cochilo, enquanto esperava o peixe morder o anzol. Eu o sacudi, despertando imediatamente. Sussurrando, expliquei a ele o que estava acontecendo, e nós dois começamos a correr pela floresta. À medida que corríamos em direção à nossa casa, sons de passos e galhos se quebrando era ouvido por nós dois. A coisa devia estar atrás de nós. Mas o medo foi mesmo quando começamos a escutar rosnados e uivos. Mas conseguimos chegar em casa. Meu marido não chegou a ver o lobisomem, somente eu. Mas como pelo menos escutou os uivos e rosnados, e percebendo que aquela coisa estava nos seguindo, o Antônio abandonou aquele hobby e nunca mais voltou a pescar. Hoje já somos um casal beirando os 70 anos de idade. Nossos filhos já são casados. E nós continuamos felizes,
até que a morte nos separe. Boa noite. Olá, meu nome é Adonias, tenho 35 anos, moro em um povoado chamado Lagoa Dionísio, que fica no interior da Bahia. O que venho relatar aqui foi as consequências da desobediência dos conselhos de mãe, que no meu ponto de ver, são muito sagrados. O ocorrido foi por volta de 2006, quando eu tinha meus 18 para 19 anos. Era tempos de São João, e como todo jovem, eu queria aproveitar as festas. Era o primeiro São João que eu iria, depois de ter chegado de São Paulo. Pois tinha ido para lá com 17 anos com um amigo do meu pai. Fui para trabalhar em obras como ajudante. O meu sonho era ter a minha moto, que na época foi uma CG 150. Com muito esforço, consegui juntar o dinheiro necessário, e quando voltei para casa, comprei a tão sonhada moto. Eu estava muito ansioso para as festas, já que fazia um bom tempo que eu não sentia o clima junino. Quando chegou a hora, eu fui para a festa sozinho. E quando cheguei lá, meus amigos e eu curtimos muito a noite toda. Mas quando já estava dando cerca de 2 horas da manhã, eu resolvi ir embora, pois já estava muito frio e eu teria que acordar cedo no dia seguinte. Eu teria que acordar cedo não para trabalhar, pois o dia seguinte seria um domingo, e sim para fazer uma outra coisa, cujo não é necessário eu citar aqui. Quando eu estava chegando próximo da minha moto, um bêbado estava passando perto dela. Foi quando ele tropeçou e caiu em cima da moto. E como consequência, a moto caiu naquele chão de cascalho. Eu, olhando aquilo, fiquei cego de nervoso, pois eu estava apaixonado pela moto. E ele até pediu desculpas, mas eu nem quis ouvir, e o já fui puxando pela camisa, falando que se eu o visse novamente, eu iria dar uma surra nele. E acabei empurrando ele, fazendo com que ele caísse no chão. Quando eu subi na minha moto, ele olhou para mim com um olhar vingativo e com ódio, e disse: "Vamos ver se você é tudo isso mesmo que diz." Eu, ainda cego de raiva, não liguei para o que ele disse, e já fui saindo. E quando olhei pelo retrovisor, ele estava de pé me olhando, com a cabeça meio baixa. No caminho para minha casa, que demorava cerca de 50 minutos pela estrada de terra, eu comecei a ficar pensativo com o que ele havia falado. E também, agora mais calmo, eu estava com um pouco de consciência pesada pelo fato de eu tê-lo empurrado. Quando eu cheguei em casa,
Eu guardei a moto em uma casinha que pedi para o meu pai fazer. Para isso mesmo. Aquilo devia ser umas 4 horas da manhã. E quando eu já estava me preparando para deitar, eu escuto cachorros latindo ao longe. Mas não dei importância, já que aquilo era normal de acontecer. Porém, assim que eu deitei na cama, eu percebi que os latidos não paravam e aumentavam cada vez mais. Foi quando alguma coisa chegou na frente da minha casa e começou um alvoroço no terreiro. Eu logo me levantei para ver o que era. A noite estava bem clara, sem nada de nuvens no céu. E quando eu decidi olhar pela uma fresta da janela, que ficava bem de frente ao quintal, eu percebi que muitos cachorros estavam rodeando alguma coisa. Era um tipo de cachorro, só que ele era maior do que os outros. Muito maior. E foi quando aquela coisa ficou de pé e acertou um golpe em um dos cachorros com uma de suas mãos. Todos os outros cachorros que o estavam rodeando saíram correndo de perto da criatura assustados. Eu, olhando aquilo, estava quase tendo um infarte. E com um susto, acabei batendo a testa na janela, fazendo um grande estalo. Aquela criatura olhou para a janela. Aquilo tinha olhos que brilhavam com um vermelho intenso, com a luz da lua. Era um verdadeiro demônio. Tinha orelhas grandes e pontiagudas, e dentes que escapavam da boca. Seu corpo parecia ser defeituoso. Os joelhos pareciam ser ao contrário. Eu fui me afastando lentamente da janela, procurando algum lugar para me esconder. Me lembrei que o quarto dos meus pais tinha um alicerce maior que o dos outros. Então eu subi em cima da cama e tirei algumas telhas, e com isso dava para alcançar a caixa d'água que ficava do lado de um pé de abacate. Ao mesmo tempo que eu estava bastante assustado, eu estava aliviado pelo fato de meus pais não estarem ali, já que eles tinham ido em uma festinha particular de família, que também era festa junina, e iriam dormir por lá. Já em cima da árvore, fiquei procurando por aquela coisa e não encontrei. Foi quando percebi que ela estava atrás de um pé de eucalipto que ficava ali no quintal. Ela estava cheirando o ar e fazia movimentos com os olhos bem rápido. Eu me firmei em cima da árvore e comecei a rezar um Pai Nosso. Foi quando eu percebi que aquela criatura foi lentamente encostando na casinha onde estava guardada a minha moto e começou a cheirá-la, parecendo que sabia que a minha moto estava guardada ali. Quando a criatura finalmente percebeu que a minha moto estava ali, ela começou a atacá-la com muita fúria. E somente quando a moto já estava praticamente toda destruída, ela foi se afastando da minha casa, pulou a cerca e saiu correndo para os matos de quatro patas.
Naquele momento, me lembrei do bêbado e tinha a certeza de que aquele homem era aquela besta. E eu só fui descer da árvore com o dia já claro. Quando desci da árvore e pude ver melhor o estado que ficou a minha moto, eu fiquei com tanto medo daquele monstro que resolvi não sair de casa naquele dia. Então esperei meus pais em casa. Quando eles chegaram, por volta de 1 da tarde, contei tudo a eles. Minha mãe me deu vários sermões e disse que tudo aconteceu por causa da falta de respeito que tive. Lembro-me que gastei muito para consertar a minha moto e fiquei um bom tempo sem ela. Alguns dias depois do ocorrido, eu estava em um barzinho falando com os meus amigos daquela visita que tive. Eles riam de mim, falaram que eu estava bêbado e que aquilo não existia. Ficamos algum tempo ali até que eu decidi ir embora. Quando eu estava indo embora com a bicicleta do meu pai, vi aquele mesmo bêbado que eu tinha visto na noite da festa. Meu coração gelou e eu senti uma sensação muito ruim. Ele se aproximou de mim, olhou bem nos meus olhos e disse: "E então, você disse que iria me dar uma surra se me visse novamente." Obviamente, ele estava me desafiando, acreditando que eu já sabia o que ele era. E depois de dizer aquelas palavras, ele se virou e foi embora. Depois disso, nunca mais vi aquele bêbado novamente. Boa noite. Desde tempos muito antigos e até os dias de hoje, pessoas que passam por áreas isoladas, principalmente com mata fechada à noite, relatam fatos inexplicáveis de avistamentos de criaturas bizarras. E o relato a seguir é sobre um desses assustadores acontecimentos. Eu me chamo Chico e trabalho em uma indústria de cimento em Manaus, no Amazonas. O relato que contarei a seguir não aconteceu comigo, e sim com um colega de trabalho chamado Ricardo. Aqui na empresa, trabalhamos de vigilantes orgânicos em turnos revezados. São 3 turnos. O primeiro turno é de 7 às 3h20 da tarde. O segundo, das 3h20 às 11h30 da noite. E o terceiro e último, de 11h30 da noite às 7h da manhã. E neste dia, o Ricardo estava no 3º turno, escalado em um posto chamado a Casa da Diretoria, que na verdade é uma mansão construída pelos donos da empresa para ficarem hospedados quando vierem aqui para a fábrica. Essa mansão foi construída dentro do terreno da empresa
que é uma área de mata fechada muito grande, sendo que o meu amigo nos relatou que por volta de 1h30 da manhã, ele escutou um barulho no vidro da guarita, como se alguém tivesse batido. E nesse momento, ele estava fazendo palavras cruzadas. Então ele se levantou e foi olhar para ver o que era, mas não viu nada. Então ele pensou que tinha sido o alarme da mansão, que fica pendurado na guarita, que tinha batido no vidro por causa do vento. Em seguida, ele voltou a fazer palavras cruzadas, e depois de uns 10 minutos, ele voltou a ouvir novamente o barulho, como se alguém estivesse batendo no vidro. E novamente, ele olhou para o alarme, mas este estava parado. Então, ele se levantou para ver o que era e começou a olhar para todos os lados da guarita. Primeiro, ele foi olhando para a sua direita, depois para a esquerda. Olhou também para trás, mas não viu nada. Então ele olhou para a frente da guarita, que era a parte mais alta. E foi quando ele olhou para baixo e viu um homem negro sem camisa, descalço, só com uma bermuda branca. E estava de cabeça baixa. Ricardo tomou um baita susto, mas se manteve calmo, só achando estranho aquela pessoa estar ali, naquele horário e naquele lugar. Então ele perguntou o que aquela pessoa fazia ali, mas o ser não respondeu. E começou a andar para trás com a cabeça baixada. Então o Ricardo falou novamente: "Ei, rapaz, espere, quero falar com você." Até então, Ricardo não tinha sentido medo, e sim, somente a adrenalina subia, o que é normal. Naquele momento, o ser parou e o Ricardo, para falar com ele, teve que sair da guarita, dar a volta e sair na rua que dá acesso à mansão. Quando ele chegou no portão, o ser já não estava de frente para ele com a cabeça baixa, e sim de costas com a cabeça erguida. Nesse momento, aquele ser deu mais alguns passos e meu amigo falou novamente: "Espere aí, rapaz." Em seguida, o ser começou a ficar todo torto, como se os ossos dele estivessem se quebrando, e começou a andar de uma forma muito estranha. Ele começou a ir em direção a uns coqueiros que tem lá no local. E foi nessa hora que o Ricardo sentiu um arrepio no corpo e um medo enorme. O Ricardo então passou o rádio para a portaria central, pedindo reforços. Mas quando chegaram lá, olharam tudo e não encontraram nada. Depois daquela noite, Ricardo não tirou mais serviço lá e pouco tempo depois pediu as contas da empresa. Eu trabalho desde 2006 nessa empresa e todas as vezes que eu fui escalado para lá, eu não vi nada.
mas confesso que é um lugar tenebroso, um lugar que deixa você todo o tempo com aquela sensação de não estar ali sozinho. Outros colegas dizem ter ouvido e visto algumas coisas, mas graças a Deus, eu nada vi. Boa noite. Olá, meu nome é Alexandre e o relato que irei contar aqui aconteceu comigo. Garanto e afirmo que foi verídico. Talvez para as pessoas incrédulas que não passaram por nada sobrenatural ainda na vida, tenham dificuldade de acreditar, mas como disse antes, eu garanto que foi verdade. Eu nasci e cresci em uma família humilde. Mas apesar disso, eu tive uma infância feliz e meus pais foram muito carinhosos. E tudo o que sou hoje devo a eles. O tempo foi passando, eu e meus irmãos fomos crescendo e naturalmente, cada um tinha um sonho e um projeto de vida. Mais ou menos nesse tempo, um amigo da minha tia surgiu com uma oferta de emprego para mim um tanto estranha, mas com um salário bem melhor do que eu ganhava, o que me ajudaria muito. O que eu não sabia era que esse emprego mudaria por completo a minha forma de pensar sobre o nosso mundo e me deixaria marcas traumáticas até os dias de hoje. Vocês devem estar se perguntando que emprego era esse, e com razão. A vaga era de vigia noturno em um hospital abandonado. O emprego era para evitar invasões e para manter os vândalos afastados. Existia a necessidade de se manter vigias no local 24 horas por dia. Eu pensei muito bem antes de aceitar, mas acabei aceitando, pois o dinheiro iria me ajudar muito, conforme eu falei. Após tudo acertado, fui para o local de trabalho. Chegando lá, me assustei com o que vi. O prédio era enorme, com mais de 10 andares. O pátio também muito grande e tudo abandonado, com sujeira por todos os lados. Não existia iluminação em tudo, pois os circuitos elétricos estavam deteriorados e com problemas. Conversando com o vigia que estava no turno anterior, antes de ele ir embora, achei estranho o que ele comentou. Ele me disse que estava ali só há poucos dias, pois o vigia anterior foi embora misteriosamente. Após esse comentário, ele me desejou boa sorte para o meu primeiro dia, pegou suas coisas e foi embora.
Aparentemente estava tudo tranquilo com o decorrer do tempo. De vez em quando, eu olhava pelas janelas, mas não via nada. Estava tudo normal. Por volta das 10 horas da noite, fui para a sala de segurança e fiquei por lá. Ali eu podia assistir uma televisão e comer e beber alguma coisa. Em um certo momento, comecei a escutar uns barulhos dentro de um dos quartos. Peguei a lanterna e o revólver e fui até lá verificar. Quando eu cheguei até lá, eu não podia acreditar no que eu estava vendo. Havia uma pessoa deitada em uma maca e parecia estar esticada e dura. Eu pensei, só posso estar vendo coisas. Isso não é possível. Cheguei contudo, reunindo um pouco de coragem. Apontei a lanterna e a arma em direção àquilo, e aquele corpo começou a se mexer e a se levantar. Nunca imaginaria que viria alguma coisa desse tipo. Era alguma coisa em decomposição, com uma cor esverdeada, com poucos cabelos e umas unhas enormes. Aquilo começou a se levantar e olhou para mim. Eu, mesmo com a arma na mão, nem consegui disparar de tanto medo que eu estava. Eu gritei e saí correndo como nunca na minha vida. Com a graça de Deus, consegui chegar novamente na sala de segurança e tranquei a porta. Meu corpo tremia todo como uma vara verde, mas eu consegui passar um rádio para a central, dizendo que eu estava passando mal. Bebi acho que 1 litro de água e deitei no sofá. Depois de alguns minutos, comecei a sentir dores no peito. Não sabia o que era. Depois de alguns minutos, chegou um carro da central com outros seguranças, os quais, me vendo daquele jeito, me levaram para um hospital, onde viram que minha pressão estava altíssima e eu estava prestes a ter um infarto. Quando me perguntaram o que aconteceu, eu não queria nem saber se iriam acreditar ou não. Apenas contei com detalhes tudo o que eu vi. Estranhamente, eles se olharam e ficaram perplexos. Passei o resto da noite no hospital, sendo liberado somente pela manhã. Eu não durei sequer uma noite completa naquele emprego. Obviamente pedi demissão, mas com a graça de Deus, pouco tempo depois eu consegui um novo emprego em uma fábrica de equipamentos eletrônicos, onde fiquei até me formar em engenharia. Hoje sou engenheiro civil em uma grande empresa de projetos. Sou casado e tenho um casal de filhos. Sou feliz, mas nunca, nunca me esquecerei daqueles momentos terríveis que vivi naquele hospital abandonado. Boa noite.
o lobisomem dos Pampas. Rosal Ruas era um pequeno agricultor. Morava com sua família no sul do Brasil, nos Pampas Gaúchos. O ano era de 1953, Brasília, a atual capital do Brasil. Ainda não fora construída e ninguém ainda tinha ouvido falar em Gilberto Gil e Caetano Veloso. Bons tempos aqueles. Era uma noite muito clara, pois a lua cheia estava em seu auge. Durvalina, a fiel esposa de Rosalvo, estava fazendo um cozido, que pelo cheiro parecia muito apetitoso. O casal tinha um belo filho, um varão de 13 anos. Seu nome era Roneide. Durvalina se mostrava um pouco preocupada, pois já tinha anoitecido e o rapaz ainda não tinha chegado para jantar. Rosalvo, que além de faminto, estava também preocupado, resolveu sair à procura de seu filho, que antes nunca tinha atrasado para um jantar. Ele deixou o seu chimarrão que estava tomando no bule para não esfriar e foi atrás de seu filho. A Durvalina disse: "Vai atrás do nosso filho e traz ele de volta." Assim que Rosalvo pôs os pés de fora de casa, um uivo assustador fez com que sua espinha arrepiasse. A Durvalina, que estava dentro de casa, disse: "O que foi isso, santo Deus?", fazendo o nome do pai. O Rosalvo, que já estava do lado de fora, pensou: "Deve ser um lobo, mas aqui nos Pampas não tem lobo assim. Estranho, muito estranho." Logo em seguida, saiu caminhando em direção ao uivo. Na mão do Rosalvo estava uma foice. Ele foi em direção ao galinheiro, procurando por algo estranho. As galinhas estavam fazendo muito barulho e pareciam super assustadas. Os animais do celeiro também estavam inquietos. O bode de Rosalvo, que se chamava Cheiroso, não parava de dar cabeçadas na porteira do curral. Apesar da lua cheia, estava um pouco escuro, já que não tinha luz elétrica no sítio. Rosalvo foi se aproximando do galinheiro, quando um vulto negro passa por trás dele. O gaúcho quase cospe o coração, de tamanho foi o susto que levou. Ele se vira lentamente, preparado para sentar a foice na tal figura, quando percebe que o vulto não passa de uma criança. Ele percebe que é seu filho Roneide e começa a xingá-lo. Ele começa a levar o filho dele pela orelha para casa e logo voltou a tomar seu chimarrão. Na manhã seguinte, o gaúcho vai até a vila do Brejo Seco para conversar com os amigos e comprar alguns mantimentos. Conversando ali com o dono de uma venda que havia na vila, o Rosalvo diz que na noite anterior havia ouvido um uivo muito tenebroso. O dono da venda, que se chamava Arlindo, começou a fazer piada com esse relato do Rosalvo, perguntando se ele tinha medo de lobo, e começou a dar gargalhadas sem parar. O Rosalvo então disse: "Vocês podem rir à vontade, só sei que se esse lobo voltar, vou enfiar uma bala no meio de seus olhos." Em seguida, ele pegou as compras e saiu da venda. Rosalvo aproveitou para comprar cartuchos para sua 22 de 2 canos, que ele carinhosamente a chamava de Furiosa. Mais tarde, enquanto preparava a carroça para voltar a seu sítio, um índio se aproximou de Rosalvo. O índio olhou para Rosalvo e disse: "Acho que isso não vai adiantar nada contra o dito cujo que tu vais encarar." O Rosalvo disse: "Do que tu tá falando, índio velho?" E o índio velho respondeu: "Eu estou falando do lobisomem", disse o índio com uma voz sombria. Mais uma vez, o Rosalvo sentiu um frio na espinha. O Rosalvo então disse: "Cala a boca, velho imbecil. Eu não acredito nessas crendices, coiote velho." Disse isso e subiu em sua carroça e voltou para casa. Chegando em casa, o Rosalvo não conseguia pensar em outra coisa. Ele se assustava com tudo: sombras, ruídos, luzes. Até o sonoro peido do bode cheiroso no curral
ao que ele já havia se acostumado, o assustava também. Após o jantar mais calmo, ele foi se deitar com a mulher. Roneide estava incumbido de trancar as porteiras e a casa. Rosal estava quase dormindo, quando de repente, ele escuta um som vindo ao longe. Rosalvo dá um pulo da cama, já engatilhando a furiosa. Durvalina, completamente apavorada, se esconde debaixo da cama e começa a rezar um rosário. O gaúcho se dirigia em direção à porta dos fundos, quando percebeu que Roneide não estava em seu quarto. Ele começou a se desesperar e disse para Durvalina que seu filho não estava em casa. E já começou a sair de casa com a furiosa preparada. A Durvalina, a essa altura, já estava na terceira conta do rosário. Ao chegar lá fora, havia um alvoroço sem precedentes no galinheiro. Parecia que todas as galinhas cacarejavam ao mesmo tempo. Rosal correu em direção ao galinheiro, atirando. Um vulto negro pula agilmente pela janela do galinheiro e corre em direção à plantação de mate e some na escuridão. Rosal chega ao galinheiro e vê que quase todas as galinhas estavam mortas, degoladas. Agora Rosalvo começa a procurar desesperadamente por Roneide, correndo em volta da casa, quando de repente dá de cara com uma figura baixa e escura. Rosalvo conseguiu se recuperar do susto e se preparava para atirar com sua espingarda quando ele reconhece o pequeno vulto. Era Roneide, que estava completamente sujo de barro. Como na noite anterior, ele começa a xingar seu filho, perguntando se ele está a fim de matar seu velho pai de susto. Ele perguntou ao Roneide se ele havia escutado aquele uivo pavoroso. E o Roneide disse: "Não, pai, eu não ouvi nada. Eu caí no brejo quando fui fechar a porteira." Eles entraram para dentro de casa, mas o pobre gaúcho não conseguiu dormir a noite inteira. Na manhã seguinte, Rosalvo foi para o brejo seco procurar o tal índio que profetizara sobre o tal lobisomem. Não precisou chegar na vila, pois o velho índio estava sentado na beira da estrada, tomando um chimarrão. Quando Rosalvo avistou o índio, já foi logo gritando: "Índio velho, preciso da sua ajuda." E foi falando: "O tal lobisomem sempre ataca em noites de lua cheia. Ele matou quase todas as minhas galinhas. O que eu faço?" E o índio velho respondeu: "O patrão precisa carregar a arma com balas de prata. Um tiro basta para mandar o cão danado para onde nunca deveria ter saído. O inferno." O gaúcho já se preparava para seguir o caminho da vila, quando o índio disse: "Patrão, sou um velho índio Gaudério, muito velho. Já vi de tudo nesse mundo de Deus, e posso lhe dizer que o capeta ajudou a fazê-lo. E mais uma coisa, o senhor já deve ter encontrado com tal bicho quando em forma de gente, pelo menos uma vez. O senhor deve ter cuidado e desconfiar de tudo e de todos. Na dúvida, não pense, atire", disse o velho, dando um soco na palma da mão. "Adeus, meu bom índio. Espero um dia poder retribuir", disse o gaúcho enquanto saía galope. "Como farei para matar esse demônio?", pensava o gaúcho enquanto fazia alguns cartuchos usando um velho punhal de prata que tinha sido do seu avô na Guerra do Paraguai. Rosal conseguiu fazer 3 cartuchos de prata para a sua furiosa. Logo que anoiteceu, o gaúcho montou guarda na porta de casa, esperando pela tal criatura peluda. Era lua cheia novamente. Roneide tinha ido ao sítio vizinho para brincar com os amigos e voltaria antes de anoitecer. Mas ele ainda não voltara, e o gaúcho estava muito preocupado. A lua estava mais redonda do que nunca, e o silêncio anormal daquela noite deixava o fazendeiro ainda mais nervoso. Rosalvo pensava: "Será que aquele lobisomem encontrou com meu filho no meio do caminho? Será que aquele cão dos infernos pegou meu filho?"
Mas para quebrar o silêncio, um barulho interrompe seus pensamentos. Na plantação de mate, mais uma vez, um vulto negro apareceu. O fazendeiro preparou a espingarda. A figura negra parecia que ia em sua direção. Rosal, sem pensar duas vezes, deu um tiro no meio daquilo que ele julgava ser a cabeça da criatura. O tiro foi certeiro e o corpo caiu no meio da folhagem. Rosal ficou eufórico e com um lampião se aproximou do corpo para ver como era o tal bicho. Mas Rosal não conseguia acreditar no que estava vendo. A cena era tão chocante que o gaúcho macho quase desmaiou. Ajoelhou-se ao lado do corpo e só conseguia dar um grito. Não, não pode ser. Rosalvo tinha descoberto que havia dado cabo da vida de Roneide, seu filho, com um tiro na cabeça. Meu Deus, matei meu filho. Ele era o lobisomem. Gritava de desespero o pobre agricultor. Os animais do sítio estavam muito assustados. O bode gritava e peidava sem parar. Rosalvo pegou o corpo de seu filho e correu em direção à sua casa, gritando desesperadamente pela sua esposa. Rosalvo deixou o menino e a furiosa no terreiro dos fundos e entrou correndo pela porta da sala, gritando pela mulher. Mas as desgraças estavam apenas começando. Rosalvo encontrou sua esposa morta sobre a cama. Havia sangue por todo o quarto. O corpo de Durvalina estava completamente destruído. Parecia que estava pelo avesso. O pobre fazendeiro estava desesperado e começou a gritar: barbaridade, meu filho matou a própria mãe e eu matei meu filho. Que maldição caiu sobre mim. O gaúcho colocava as mãos na cabeça enquanto um estrondo vinha da cozinha. Rosalvo correu em direção ao barulho para ver o que poderia ser agora. Quando chegou até a cozinha, Rosalvo, que já achava que tinha visto de tudo, quase teve mais um ataque cardíaco. Uma figura gigantesca de uns 2,5 metros de altura estava quebrando toda a cozinha. A criatura se virou para Rosalvo. O monstro tinha pelos negros e se assemelhava com um lobo de garras e dentes super afiados, babando absurdo e com os olhos vermelhos de ódio e sede de sangue. Rosalvo, tomado pelo pânico, tentou fugir, mas foi atingido com um golpe que o arremessou pela janela da cozinha até o meio do terreiro. A criatura começou a sair da cozinha, indo em direção a ele. Rosalvo acreditou que aquele momento seria o fim, mas ele sentiu que caiu sobre a furiosa que tinha deixado no terreiro. Naquele mesmo momento, a criatura deu um salto em direção a Rosalvo. Ele, sem perder tempo, pegou a furiosa e conseguiu puxar o gatilho. A criatura caiu do lado do gaúcho. O tiro atingiu bem no peito do lobisomem. Rosalvo se afastou da criatura, enquanto ela tremia e dava gritos horríveis. Aos poucos, a criatura parou de se mexer e os pelos começaram a sumir. E o corpo a mudar. Rosalvo assistia a tudo aquilo com um olhar de espanto e nojo. Ele ficou ainda mais assustado quando viu que aquele corpo caído no chão era conhecido. Era o corpo do índio velho Gaudério. Mas o lobisomem era o próprio índio? Santa Maria, maldito índio desgraçado, você arruinou a minha vida. Roneide Durvalina, não! O gaúcho saiu correndo em direção ao campo, gritando pelos pampas. Faz tempo que o sítio de Rosalvo está abandonado. Ninguém vai lá. Dizem que é mal assombrado e que até hoje pode-se ouvir os lamentos do velho Rosalvo, uivando e correndo pelos pampas gaúchos em noite de lua cheia, como um lobisomem. Boa noite. Thank you.
Olá, meu nome é Maicon, moro no interior de São Paulo. O que vou relatar aqui aconteceu no ano de 1997. Naquela época, eu tinha 10 anos de idade. Eu tinha um irmão mais novo, de 6 anos, que se chamava Dudu. Naquele tempo, a vida era difícil. Meus pais ainda não tinham muita condição financeira. Morávamos de aluguel. Por causa disso, não ficávamos morando muito tempo em um mesmo lugar. Sempre que o aluguel aumentava demais, procurávamos outro lugar com um preço mais em conta. Uma certa vez naquele ano, nos mudamos para uma casa simples. Mas o bom é que a casa era grande e tinha espaço suficiente para todos nós e para minha mãe fazer suas coisas. O único problema dessa casa é que ela ficava em uma rua de terra. Era como se fosse um sítiozinho ali onde morávamos. Meu irmão e eu dormíamos no mesmo quarto. Nunca tivemos nenhum tipo de problema nas outras casas que moramos. Quer dizer, meu irmão às vezes tinha alguns pesadelos e virava e mexia, ficava com medo de dormir sozinho. E até eu mesmo, pois apesar de ser o irmão mais velho, também era muito novo. Após cerca de um mês que estávamos morando nessa casa nova, era uma noite de madrugada. Devia ser por volta das 3 horas da manhã. Meu irmão acorda super assustado, chamando pelo meu nome. Eu acordei e vi que ele estava sentado na cama, super assustado, olhando para a janela. Eu fui logo perguntando: "O que foi, Dudu?" Mas naquele momento, imaginei que ele estava tendo um pesadelo. E já fui falando: "Você teve um pesadelo?" E o Dudu disse: "Não, eu não estava sonhando. Tinha alguma coisa querendo entrar pela janela." Então eu disse: "Larga de ser bobo, Dudu. Foi só um sonho. Volte a dormir." Meu irmão voltou a deitar, mas continuou ali acordado, sempre olhando para a janela. E não me deixou mais dormir naquela noite. Toda hora ele me chamava para verificar se eu estava acordado também, para ele se sentir seguro. Na manhã seguinte, meu irmão e eu estávamos na sala assistindo desenho. Novamente ele voltou a tocar no assunto, dizendo que na noite anterior algo estava tentando entrar pela janela de casa, e eu ali tentando fazer com que ele esquecesse isso. Ele contou também para nossos pais, que também não deram nenhum crédito a ele, e disse que ele teve um pesadelo. Depois desse dia, meu irmão não me deixava mais dormir em paz. Ele se assustava com tudo, qualquer tipo de barulho que tinha no quarto, quando estávamos deitados, e sempre ficava olhando para a janela. Ele se assustava até mesmo com os barulhos das árvores lá fora, quando o vento batia. Ficamos assim várias noites. Meu irmão ficava mais acordado do que dormindo, e qualquer barulho diferente, ele me chamava para ficar em alerta com ele. Aquilo me deixava muito bravo. Meu irmão literalmente não me deixava dormir, sempre ficava me acordando. Os dias e as noites foram passando. Passaram cerca de 2 semanas, até que meu irmão finalmente se acalmou e parou de ficar tão neurado com aquilo. Em uma certa noite, estávamos na sala meu irmão e eu assistindo um filme na Globo. Devia ser por volta de 11 da noite. Meu pai já havia mandado a gente dormir, mas eu insisti que queríamos acabar de ver o filme, até que ele deixou que continuássemos ali na sala, mas ordenou que assim que acabasse o filme, fôssemos para a cama. E em seguida foi pro quarto dormir com a minha mãe. O filme acabou por volta de 00h e finalmente o Dudu e eu fomos para o quarto. Estava tudo super tranquilo. Rapidamente nos deitamos e em pouco tempo pegamos no sono. Em um certo momento da madrugada, eu dei uma acordada e abri um pouco os olhos. Eu estava deitado de lado, virado para a cama do Dudu. Quando eu abri os olhos, eu não podia acreditar no que eu estava vendo. Havia uma figura totalmente estranha do lado da cama do Dudu.
Aquela figura estava de pé olhando para ele. Meu coração começou a bater disparado. Eu não sabia o que era aquilo. Aquela coisa continuava lá, apenas olhando para meu irmão. De repente, aquela coisa começou a se inclinar para perto da cabeça do Dudu. Naquele momento, eu não tinha dúvidas. Aquilo iria fazer algum mal a ele. Então, eu não aguentei e comecei a gritar. Quando eu comecei a gritar, aquela coisa olhou para mim e rapidamente foi para a janela. Aquilo era tão rápido que parecia que ela andava teletransportando. Em questão de segundos, ela conseguiu sair pela janela. Meu pai escutou meu grito e foi até o quarto. Quando eu contei o que tinha acontecido, ele disse que foi só um sonho e mandou que eu voltasse a dormir. Aquela criatura saiu tão rápido do quarto que o Dudu, quando acordou com meu grito, nem chegou a ver a criatura ao lado dele. No dia seguinte, o Dudu e eu, vendo o desenho na sala, começamos a conversar sobre o que eu tinha visto. Ele lembrou da noite em que viu alguma coisa tentando entrar pela janela e disse que o que eu vi devia ser o mesmo. Naquele momento, eu fiquei bastante intrigado. Imaginei que o que quer que fosse aquilo já poderia ter entrado em nosso quarto nas madrugadas muitas vezes enquanto estávamos dormindo. Outras noites começaram a passar e eu estava em total alerta. Eu estava acordado em uma madrugada olhando para a janela. Parece que eu estava adivinhando que aquela criatura iria aparecer novamente, até que meu pressentimento me mostra que eu estava certo. Era lua cheia. Comecei a ver alguma coisa na janela. Era um braço e estava tentando abri-la. Mas aquilo era muito estranho. Não era um braço humano. Com muita rapidez, aquela coisa já tinha pulado a janela. Aquilo se movimentava muito rápido, quando tinha que entrar ou sair do quarto. Eu estava dormindo com meu soco inglês que eu tinha naquela época. Rapidamente, peguei meu soco inglês que estava embaixo do travesseiro e taquei-o com toda força em direção àquilo. E ao mesmo tempo, comecei a gritar pelo meu pai. O soco inglês pegou de raspão na criatura e em seguida pegou na janela, quebrando o vidro. Novamente aquilo se assustou e saiu do quarto antes que meu pai chegasse até lá. Meu irmão se levantou e fomos para a janela. Aquela criatura tinha desaparecido. Quando meu pai chegou até o quarto, ele não acreditava no que tinha acontecido. Ele achou que eu tinha quebrado a janela por conta de um simples pesadelo e ainda me xingou por isso. Meu pai foi até a janela e verificou se tinha alguma coisa lá embaixo. E não havia nada a não ser o silêncio da calada da noite. Por conta de nosso desespero, meus pais resolveram procurar outra casa para morarmos, mesmo não acreditando que o que estávamos vendo era real. Até hoje, meu irmão e eu, já adultos, não sabemos que criatura era aquela, nem o que ela queria nos fazendo aquelas visitas nas madrugadas. Mas uma coisa eu posso garantir: aquilo era uma coisa sobrenatural. Boa noite. Olá, me chamo João Vitor, tenho 24 anos, sou natural da cidade de São Paulo. O que irei relatar aqui aconteceu na Bahia, em uma cidade pequena chamada Iguaí.
onde meus avós paternos e alguns tios moram. O ano era de 1998, bem no começo do mês de janeiro. Naquelas férias de janeiro, meus pais e eu resolvemos passá-las na casa de meu avô. Lá na cidade de Iguaí, meu avô possui um grande casarão, um pouco afastado da cidade, onde toda a família fica. É onde toda a família costuma fazer seus encontros, pelo fato de lá ser bastante espaçoso. Lá tinham dois primos meus, que eram 2 anos mais velhos que eu. O nome deles eram Marcos e Mateus. Além desse casarão, meu avô também tinha uma fazenda, que ficava ali perto, já que o casarão também era em uma zona rural, afastado da cidade. Meus primos e eu íamos para a fazenda e ficávamos andando de cavalo para todo lugar. Em um certo dia, quando estávamos andando a cavalo, deixamos os cavalos na fazenda por volta das 17 horas e começamos a voltar a pé para o casarão. Estávamos ali andando na estrada de terra quando meus primos falaram para a gente andar mais rápido, pois eles não queriam ficar ali quando ficasse mais escuro. Sem entender nada, eu perguntei o motivo, mas eles disseram que me contariam quando chegássemos em casa. Começamos a andar fortemente, e quando estávamos chegando no casarão, nosso avô estava nos esperando na porteira. Meu avô estava com uma cara de preocupado, e já fui dizendo para meus primos que se nós tivéssemos demorado mais 10 ou 20 minutos, que ele iria ao nosso encontro. Eu estranhei muito aquilo, mas não disse nada. Logo entramos e todos fomos tomar banho para jantar. Ainda me lembro daquela noite como se fosse ontem, da janta maravilhosa que minha avó fez com minhas tias. Quando sentamos na mesa, meu avô começou a falar de um ocorrido que havia acontecido há 3 dias. Ele começou a falar de um lobisomem que tinha tentado entrar em casa e só não conseguiu, pois os cachorros do casarão espantaram o bicho. Em seguida, eu, meus pais e alguns tios começamos a dar umas risadas sarcásticas. Mas ao ver o rosto de meus avós e dos meus primos, eu notei que eles estavam falando sério. E logo ficamos sérios também. Uma coisa que notei quando cheguei no casarão no primeiro dia foi que meu avô havia colocado portas e janelas de metal. Mas eu nem perguntei nada, imaginei que as portas e as janelas tinham ficado podres, pelo fato do casarão ser muito velho, e meu avô aproveitou e trocou pelas portas e janelas de metal. Mas nós ali na mesa, meu avô contou que o motivo dele ter trocado as portas e as janelas foi esse, pelo fato do lobisomem ter aparecido no casarão e ter tentado entrar na casa. Quando todos acabaram de jantar, a maioria foram se retirando. Alguns já para dormir, outros para assistir TV, outros foram para seus quartos, e só sobraram eu e meus primos ali na mesa. Ficamos ali na cozinha conversando, e aproveitei o momento para perguntar o do porquê nós tínhamos nos apressado naquela hora para voltar para casa. Na mesma hora, o Marcos disse que era por conta do lobisomem que meu avô tinha acabado de contar. Eu não queria acreditar naquilo. E sem perguntar mais nada, nos levantamos e fomos para a sala assistir um filme que estava passando. Em um certo momento, resolvi abrir a janela que eu estava do lado, pois estava fazendo muito calor. E da janela dava para ver a estrada de terra lá na frente que a gente tinha passado naquela hora, pois a lua estava cheia e estava tudo clarinho. Eu fiquei ali um momento, olhando para aquela imensa mata que contornava o casarão. Até que em um certo momento, quando olhei para a estrada novamente, eu reparei que havia um grande animal negro andando de um jeito muito estranho. Naquele mesmo instante, chamei meus primos para verem. E eles começaram a falar: "Ah lá, é ele, é o coisa ruim, tá vindo pra cá." Naquele momento, eu realmente fiquei assustado.
Aquela coisa realmente estava vindo em direção ao casarão. Por alguns segundos, fiquei até paralisado. Quando aquela coisa estava a cerca de uns 100 metros do casarão, todos nós ali podíamos escutar uns sons bizarros que ela soltava enquanto corria em nossa direção. O Marcos nos puxou para dentro e rapidamente trancou a janela. Ficamos em silêncio e desligamos tudo. Após cerca de uns 30 segundos, algo pavoroso aconteceu. Aquela coisa se chocou contra a porta de metal que meu avô tinha colocado. Foi um barulho muito estrondoso. Fez com que todos da casa acordassem, inclusive meu avô, que rapidamente chegou até a sala. Meu avô começou a falar sussurrando: "Calma, calma, ele não vai conseguir entrar." Os cachorros já começaram a latir e ir para cima daquela criatura. Mas aquela criatura fazia uns sons tão tenebrosos que até os cachorros ficaram com medo dela. Meu avô voltou ao quarto novamente para pegar uma espingarda. Todos já haviam acordado pelo barulho que aquela coisa estava causando. E estávamos todos ali na sala. Minha mãe, minhas tias e minha avó estavam totalmente apavoradas. Estavam a ponto de chorar. Meu avô pegou a arma e foi para a porta da cozinha. Ele abriu e deixou somente na grade de metal que ele havia colocado ali. O lobisomem, ao ouvir que a porta da cozinha estava sendo aberta, rapidamente foi até lá correndo e começou a querer atacar com aqueles braços horríveis, tentando pegar meu avô. Aquilo era horrível, com as pernas quebradas, faltando pelo na parte de baixo. Deveria ter uns 2 metros de altura. Aquela coisa gritava ao ver todos nós ali dentro com medo. Parecia que ela estava com sede de entrar na casa e atacar a todos nós. O meu medo era tanto ali que eu estava pensando em até me esconder embaixo da cama em um dos quartos. Aquela coisa era tão tenebrosa que meus primos e eu começamos a chorar de medo. Aquela coisa parecia que iria derrubar a grade a qualquer momento. Quando meu avô teve a oportunidade, ele deu 2 disparos que atingiram em cheio a criatura. Aquela coisa caiu no chão e depois se levantou e saiu gritando de dor. Enquanto aquela criatura saía correndo, meu avô ainda deu mais 3 tiros. Aquela coisa já estava a cerca de uns 20 metros da casa e dava berros horripilantes. Meu avô disse que aquela coisa caiu do outro lado da cerca, que contornava o casarão. Ele ainda queria ir lá conferir se a criatura havia morrido. Mas minha avó pediu pelo amor de Deus para que ele não saísse dali, e ele a obedeceu. A noite logo passou, sem ninguém mais ter dormido. Quando amanheceu, meu avô foi até a cerca, na esperança da criatura estar lá morta. Mas para surpresa dele, aquela criatura não estava mais lá. Minha mãe estava com tanto medo que pediu para meu pai que fôssemos embora imediatamente dali. Rapidamente arrumamos nossas coisas e voltamos para nossa casa. Já voltamos outras vezes no casarão do meu avô, mas sempre com muito medo daquela fera. E até hoje eu tenho pesadelos com aquela coisa. Boa noite. Olá,
Meu nome é Kleber, tenho 51 anos de idade. Moro no interior de Santa Catarina. Eu sou e sempre fui um homem sozinho. Sou uma pessoa mais fechada e gosto da solidão. Evito contato até mesmo com meus familiares. Por causa disso, desde os meus 25 anos de idade, eu moro sozinho. Praticamente todos os meus lazeres, que são poucos, eu faço sozinho. E um de meus lazeres, que também é para manter a saúde em dia, é fazer caminhadas. O que vou relatar aqui aconteceu há cerca de 3 anos atrás. Aqui perto do meu bairro tem um local que se chama Pista de Cooper. É uma rua muito grande e larga. A rua tem cerca de 10 quilômetros e muita gente da cidade faz caminhadas e corridas nela. E por causa de eu gostar da solidão, eu sempre faço minhas caminhadas por volta das 8 horas da noite. Porque esse horário, a pista de Cooper já está ficando vazia, pois a maioria do pessoal fazem suas caminhadas por volta de 5, 6, no máximo 7 horas da noite. Como eu disse no início, essas caminhadas, além de ser uma obrigação, também é um lazer para mim, pois eu gosto de caminhar observando as coisas da rua, da cidade, e nunca falta uma caminhada. A pista de Cooper, chegando no fim dela, passa por uma zona rural. A rua passa no meio de uma reserva florestal da cidade, até chegar em um clube. E o final da pista de Cooper é o momento que eu mais gosto, quando chego lá, pois parece que estou no meio da natureza. É um lugar muito tranquilo, onde se consegue escutar o canto dos pássaros e até mesmo carcarejos de galinhas, de pessoas que moram por ali e criam suas galinhas. Como eu gosto muito de caminhar, eu caminho até mesmo nos finais de semana. Houve um sábado que, mesmo sem eu querer, iria ter um compromisso à noite. Era um happy hour com a turma da empresa de onde eu trabalho. O encontro foi por volta das 8 horas da noite e cheguei em casa por volta das 11. Naquela noite, fiquei frustrado de não ter ido na minha caminhada. Cheguei em casa e me aprontei para dormir. Deitei na cama assistindo TV para ver se pegava no sono. Por algum motivo, eu não conseguia dormir. Assistia TV, trocava de posição, todo o tempo, mas o sono não vinha. Bateu 1, 2 horas da manhã e nada do sono vir. E eu lá, assistindo aqueles filmes que passam no SBT de madrugada. Então, bateu 3 horas da manhã e nada do sono vir. Nesse momento, entendi que não iria dormir naquela noite, que o sono só viria quando já fosse dia. É uma coisa que odeio quando isso acontece, pois desregula completamente o horário de sono. Então, continuei lá com aquela TV ligada. Já estava cansado de assistir TV, já tinha mais de 3 horas que eu estava ali deitado naquela cama, assistindo. Foi então que me veio na cabeça de sair para caminhar naquela hora. É uma coisa que nunca é recomendável fazer, pois sair a pé em um horário desse, 3 horas da manhã, não tem ninguém na rua, e quando tem, há grande chance de ser uma pessoa com más intenções. Fiquei lá pensando se ia ou não, eu já estava muito cansado de ficar ali, então já me deu aquele impulso, eu vou. E já me levantei da cama e comecei a colocar o short e o tênis de caminhada. Saí de casa e tudo estava como eu imaginava, a rua estava deserta. E tinha uma brisinha fria da madrugada, mas logo eu iria me esquentar com o decorrer da caminhada. Estava caminhando tranquilamente, porém sempre em alerta para não ser pego de surpresa por nenhum bandido na rua. Embora eu não estava levando nada de valor comigo, apenas as chaves da minha casa. Eu estava caminhando e pensando que não iria até o final da pista de Cooper, pois o final dela, como eu disse, é uma área rural. E pensei que lá, em um horário daquele, podia ser perigoso. A área rural da pista de Cooper, acho que dava em torno de 1,5 km a 2 km até chegar no final. Então, eu coloquei na minha cabeça que assim que chegasse na entrada da área rural, eu retornaria para casa. Quando chegou na entrada da área rural, me veio uma coisa na minha mente, que eu não quis mais retornar para casa. Eu queria seguir em frente, vendo aquela natureza na madrugada. Fiquei receoso, mas no fim das contas, decidi seguir o caminho até o final. Eu estava caminhando na maior tranquilidade, estava um silêncio naquela mata. Então, cheguei até o final da pista de Cooper, correndo tudo bem. Como eu disse, no final da pista de Cooper tem um clube. E à frente fica a rodovia da saída da cidade. E atravessando a rodovia, tem somente áreas rurais, onde tem sítios e até fazendas. Eu fiquei lá parado, em frente ao clube, dando umas alongadas e olhando para a rodovia, enquanto passava 1 ou 2 carros em alta velocidade. Fiquei lá por cerca de uns 10 minutos. Isso já devia ser umas 10 para as 4 da manhã.
O detalhe é que ali onde eu estava no final da pista, eu podia simplesmente voltar pelo mesmo lugar que vim, ou podia dar uma pequena volta, indo quase que na beira da rodovia para passar pelo outro lado da mata, e depois pegar a pista de Cooper novamente. Eu iria andar cerca de uns 300 metros a mais do que se eu simplesmente voltasse. Eu estava tão bem disposto ali, querendo áreas diferentes, que resolvi fazer isso, dar a volta na mata. Comecei a fazer a volta. De repente, comecei a escutar um forte barulho na mata, a uns 10 metros de mim. Na hora eu me assustei, pois pensei que eram marginais escondidos e estavam saindo do mato para me atacar. Eu parei na hora e fiquei olhando, esperando o que iria sair de lá, e me preparando para correr caso fosse necessário. Então, apareceu uma coisa que eu jamais pensei que fosse ver na minha vida. Aquele forte barulho, quem estava fazendo era uma criatura horrenda. A criatura era como se fosse um cachorro de pé, porém muito mais feio. Para minha sorte, a criatura não me viu. Ela começou a sair do mato e ir em direção à rodovia. Rapidamente eu agachei e me escondi atrás de um arbusto que estava próximo a mim. E fiquei olhando para aquilo. A criatura andava em passos lentos, como se fosse um zumbi. Ela saiu da mata e começou a atravessar a rodovia e ia em direção à zona rural do outro lado da rodovia. Eu continuei lá agachado atrás do arbusto, vidrado naquilo, atravessando a rodovia. A criatura era tão lenta que deve ter gastado cerca de uns 30, 40 segundos para atravessar a rodovia. Ela atravessava olhando sempre para frente. Não estava preocupada com um possível carro que estivesse vindo na rodovia. Para sorte dela, não passou nenhum carro na hora em que ela estava atravessando. Eu continuei ali agachado, fazendo o possível, até mesmo para não respirar, para aquilo não notar a minha presença. Eu fiquei lá vendo aquela criatura terminando de atravessar a rodovia e entrar no meio do mato do outro lado. Quando aquilo se enfiou para dentro do mato, eu entrei em total desespero. Eu tinha acabado de ver uma criatura horrível e estava ali no meio do mato de madrugada sozinho. Eu não sabia se continuava ali agachado ou se corria disparado dali. Quando percebi que aquela criatura realmente tinha ido embora, me levantei e comecei a correr até sair daquela área rural e entrar em uma rua urbana da cidade. Era cerca de 1,5 km a 2 km para sair daquela área rural. Eu não consegui correr todo o tempo, ia correndo e andando para recuperar o fôlego. E olhando para todos os lados, para o meio do mato, com medo de aparecer outra criatura daquela. Depois de andar muito, finalmente cheguei na área urbana, mas mesmo assim, o medo era grande. Já devia ser umas 4:30 da manhã, e ainda não tinha ninguém na rua. Depois de andar algum tempo, consegui chegar em casa em segurança. Eu não podia acreditar no que eu tinha visto. Até mesmo dentro de casa, eu ainda estava com medo. Liguei as luzes e a TV para ajudar a espantar o medo. Demorou cerca de alguns dias, até eu perder o medo de ficar sozinho até mesmo dentro da minha própria casa. Depois desse dia, jamais retornei naquela mata à noite. Voltei lá novamente muitas outras vezes, mas sempre durante o dia, e com mais pessoas andando pelo local. Toda vez que passo lá, olho para aquele lugar e lembro daquela criatura saindo do mato e atravessando aquela rodovia. Boa noite.